Não se preocupa com a afronta que fizeram contra você. Não se preocupa com a humilhação que tentaram fazer com você. Não se preocupa com aqueles que tentaram pisotear no teu nome e na tua honra. Porque o Senhor viu todas as coisas. Ei, o Senhor manda eu te dizer que a justiça dele nem tarda e nem falha. É no tempo certo. O Senhor trabalha na tua vida, no tempo dele, que é perfeito, não no teu tempo. Descansa. Não pense que passou sem que nada seja cobrado. Aqui se faz e aqui se paga. Com o peso que você mediu, você será medido. Nunca se esqueça. O Senhor é justo. Ele é amor, mas também é justiça. O Senhor tem justiça para fazer por você. O Senhor tem cuidado de você e tem visto tudo que você tem vivido. Ei, Deus é fiel na tua vida. Ele é fiel contigo. Não se preocupa com cada um daqueles que se levantaram contra você. O Senhor te honrará diante de todos. O Senhor te colocará de pé. O Senhor mostrará a todos a vida que você será transformada, a tua história, a vida que você vai levar a partir de hoje. Um recomeço para a tua vida está chegando. Novidades para você está chegando. Creia, porque o que Deus tem para você vai surpreender a muitos. E o arrependimento baterá naqueles que tentaram te humilhar, que não acreditaram em você. Sabe por quê? Porque o Senhor vai te honrar.